Oi, meninas, como que vocês estão por aí? Eu espero que estejam bem, eu estou bem. Então, agora já é 7h30, tá? Tô aqui com o meu cafezinho, ó. Então, tô aqui com o meu café, vou acabar de tomar agora. Vocês viram, né? Cheguei da academia já, então hoje de manhã tinha academia. Hoje era braço, aí eu fui na academia e, né, fiz o que eu precisava fazer. E vim pra casa, já tomei banho, tô com o cabelo molhado aqui ainda. Já comi, agora eu vou tomar meu café, tá? E o que que eu vou estar fazendo hoje? Ó, ontem eu consegui deixar em ponto de bico essas duas peças, que é a tampa e o pé do vaso, tá? Consegui deixar ponto de bico. E agora vou dar continuidade, né? Fazer mais uma careira nessa outra peça aqui. Ó. E eu vou passar mais uma careira nela. E eu tenho que, agora pela manhã, fazer isso. Eu vou também pegar e vou ter que organizar o vídeo do canal de crochê, que sai hoje, eu vou ter que organizar. Ai, tô com uma dor assim, ó. Chega até vermelho ali, ó. Aqui, ó. Nos aparelhos lá, que daí eu não tiro os anel, né? Aí, querendo ou não, esmaga ali, dói. Mas, enfim. Aí, como hoje eu fiz braço, é muito importante eu também fazer braço, né? E então, bora lá. Vou dar continuidade aqui no meu crochê. Começar agora, né? Então, eu mostrei pra vocês o que que eu tô fazendo. E vamos ver. Hoje de manhã eu pretendo finalizar pelo menos duas peças. Finalizar o biquinho, né? E se acaso não conseguir finalizar todo hoje de manhã, ou as três peças, à tarde finaliza o terceiro e já começa outra produção, que é a encomenda, que eu mostrei no vídeo anterior. Mas eu mostro pra vocês se eu, a hora que eu acabar, né? Eu mostro pra vocês verem aí. Então, bora lá. Para mais uma produção, né? Então, para mais um bastidor do meu dia e compartilhar com vocês. Então, espero que vocês gostem e eu espero que vocês fiquem comigo até o final, né? Deixe aquele comentário. E dessa forma eu gosto que vocês, né, conversem aí comigo. Eu respondo os comentários também. Então, bora lá trabalhar por aqui e vamos ver como que o meu dia vai ser. Se vai render, se não vai. Então, compartilho com vocês. Então, bora trabalhar. Meninas, ó, agora eu finalizei, tá? Então, eu finalizei aqui o meu jogo, né? As três peças, falta só aredinha e arematar, tá? Ó, podem ver que não tem aredinha aqui. Vou fazer aredinha, arematar e daí à tarde eu gravo o vlog de produção. Agora eu vou parar pra almoçar, né? Então, pra eu almoçar, que eu ainda não almocei. E é ainda antes do almoço, né? No caso, antes do meu dia. Mas eu já vou me organizar aí pra almoçar e depois voltar aqui, fazer a redinha, gravar essa produção, daí eu mostro pra vocês o que que eu vou começar a produzir. Chegou minhas etiquetas lá da Já Etiquetas, no correio, né? Então, eles me avisaram, mas eu não vou conseguir ir hoje buscar. Eu acho que eu vou deixar pra ir sexta, que até sexta-feira eu tenho que finalizar, começar e finalizar aquela encomenda. Aí eu já aproveito, já faço envio daquela encomenda e já pego minhas etiquetas que estão lá, né? Porque no correio fica 7 dias, então de hoje é quarta, até quarta eu posso deixar lá no correio. Mas eu vou na sexta buscar. Então tá assim, tá? Ó, falta arrematar, pôr etiqueta e pôr aredinho. Depois eu mostro pra vocês melhor. A iluminação não tá tão boa, né? Olha. Mas, enfim, agora eu vou parar pra almoçar. Eu achei que eu rendi mesmo. Meu tinha horas que tá bem lerda, sabe? Com soninho. Mas aí depois passou. Então, tá assim minha produção por aqui. Agora eu vou almoçar e depois eu faço a aredinha, tá? Meninas, agora é 3h30 praticamente, tá? Então, depois do meu dia eu lavei a louça, né? Almocei, lavei a louça. E aí eu deitei um pouco para organizar o vídeo, para liberar o vídeo lá no canal do crochê. Daí eu liberei ele. Aí voltei, arrematei as minhas peças e fiz aqui a aplicação da etiqueta, tá? Então fiz a aplicação da etiqueta. Aí de meio dia, a Já Etiqueta, né, mandaram mensagem para mim e chegou minhas etiquetas ali no correio, né? Eu vou e sexta buscar, né? Eu acho que eu tinha falado pra vocês. Aí eu fiz a aplicação delas, né? Couro sintético de ótima qualidade. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo também, porque tem vezes que as meninas, né, não me acompanham também lá pelo outro canal. Então eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo o contato das etiquetas, para vocês estarem acompanhando lá no Instagram o trabalho deles. E também, quem tem interesse, estará adquirindo as etiquetas. Eu coloco em todas as peças, eu coloquei etiqueta. Então, porque é a nossa marca, né? Então, coloquei em todas as peças. Essa daqui
Então, eu finalizei o vlog de produção desse trabalho, falta agora só tirar foto. Eu ainda não tirei, depois eu vou parar e vou tirar. Peguei aqui os materiais aqui da minha próxima produção. A cliente escolheu esse daqui que é o verde folha. Esse daqui, ó, o pink rose, quanto eu falei pra vocês que eu tava em dúvida. E daí essas outras cores, né? O verde abacate e o cru. Então, que ela escolheu. Então, eu vou continuar aqui, né? Eu vou fazer as florzinhas, porque as flores eu já sei qual que é. Mas o que que vai acontecer? Eu vou começar e terminar cada peça. Por quê, gente? Porque é um modelo que eu nunca fiz, meninas. E também é muita peça, é 5 peças, né? Então, eu vou começar e terminar cada uma. E dessa forma, eu acho que vai me agilizar. Como é 5 peças, é mais complicado, aí eu não vou conseguir pesar. Então, bora lá para mais essa produção aqui. Vamos ver quanto que eu vou render aí até de tarde, né? Porque já é 3 e pouco. Mas, bora. Meninas, ó, agora já é 6h40, por aí, tá? Então, de tarde eu parei, fui tentar brincar com o manda-chuva. Quem disse que ele queria brincar? É que durante ele queria brincar, fui lá na grama e não queria mais brincar. Aí já aproveitei, tratei os pipi, lanchei durante a tarde também, tá? Parei. Aí eu tirei foto já desse trabalho aqui. Então, já tirei foto desse trabalho. E aqui, meninas, ó. Eu finalizei a tampa do vaso, agora falta a redinha. Aqui eu vou ter que colar, né? Vou colar pra ficar bem certinho aqui, né? Colar aqui. Assim, pra ele ficar certinho, porque senão ele não vai ficar. Quando lavar, ele vai pinar, né? Então, vou tá colando e pra ficar bem retinho. Mas a tampa do vaso eu finalizei. Uma peça finalizei, depois eu tento começar a outra. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer janta. Aí eu vou levar vocês comigo, mostrar um pouquinho do que eu vou fazer. Porque, meu, eu vou virar aqui pra falar com vocês. Faz tempo, né, que eu não mostro pra vocês aí a minha, os bastidores com a casa, né? Meu Deus! Então, eu vou tá mostrando pra vocês um pouco aí. Eu vou arrumar a janta agora, né? Então, tem que fazer comida até tirar uma carne. Então, eu vou picar. E amanhã eu vou mostrar bastante do meu dia pra vocês. Então, amanhã vai ser outro vlog, né, que eu vou estar fazendo, liberando pra vocês. Mas, hoje, agora à noite mesmo, é mais a janta que eu vou estar fazendo, né? E eu vou mostrar um pouquinho pra vocês, que daí pra vocês verem um pouquinho aí. E o Juliano, acho que vai começar a aparecer mais aqui no canal, tá? Então, quero que vocês deixem um comentário falando pra mim se vocês querem ver, né? Porque eu não faço muitas coisas lá fora. Podem ver que eu não mexo muito lá fora. E o Juliano mexe bastante coisa, assim. Que é aqui, né? Tipo, aqui em casa, ali na sogra. Que ele faz bastante coisa, assim, que é bem legal, sabe? Então, que às vezes vocês têm curiosidade de saber. Então, deixem nos comentários se vocês, né, gostariam que ele aparecesse aqui nos vídeos também. Às vezes, tipo, nem eu junto, sabe? Ele mostrando, assim, o que, que ele tá fazendo, né, pra vocês verem também o que que ele faz aqui em roda de casa. Porque às vezes eu mostro pra vocês pronto o que que ele fez, né? Então, se vocês gostar,
dessa ideia, deixa para mim os comentários aí, tá? Que daí eu repasso para ele para ver o que que ele acha. Porque é uma coisa legal, né? Então, tipo, poder compartilhar com vocês. E ele já apareceu aqui no canal. Para quem não conhece, né, meu marido, ele já apareceu aqui no canal. Eu acho que o único que não apareceu aqui, que apareceu bem pouquinho, bem no começo, não sei se era nesse canal ou no canal do crochê, é o pai. O pai apareceu bem pouquinho. E a minha nona, meu nono, essas assim, tio, tia, essas coisas. Mas a mãe já apareceu muito aqui no canal. O meu irmão mais novo, meu irmão mais velho também. A sogra vocês já conhecem, né? O Juliano também já apareceu aqui no canal. Então, se vocês não conhecem o Juliano, dê uma rodada que vocês vão achar ele. Que ele já apareceu aqui no canal, né? Então, quando a gente desmanchou a casa, eu mostrei todos os bastidores pra vocês, né? Tanto de antes, a casa que nós tinha antes, essa daqui que a gente fez depois, né? Como que foi, as etapas dela, eu mostrei pra vocês. Então, meninas, vão e assistam, sabe? Faz umas Gizflix, deixa comentários se vocês vão querer que ele apareça mais aqui no canal. Se vocês gostaram da ideia, eu vou falar com ele, porque eu já falei com ele esses dias. E ele, né, falou que dava de ver. Então, se vocês, né, falar que iam gostar, que ele mostrasse mais do que ele faz, né? Então, aí vai que ele aparece mais também, né? Então, porque eu acho que é legal, né? E a minha produção por enquanto tá assim. Ainda não editei o vídeo desse daqui que vai ser no canal amanhã, tá? Então vou ter que editar. Então me acompanhe também no outro canal, meninos, que lá eu compartilho com vocês bem certinho a produção, essas coisas, tá? E nesse daqui, amanhã já vou voltar aí mostrando pra vocês mais coisas, os bastidores da casa. Porque agora nos últimos dias eu tava bastante focada no crochê, né? Mas eu vou, no caso, né? Eu tenho que dar uma atenção na casa também. Então, é uma balança, né, meninas? Não é 5 nem 50, né? Tipo, 8, 80. É, a gente tem que fazer uma balança, porque realmente, né? A gente tem que viver, tem que aproveitar e também tem que trabalhar, né? Então, ai, e a casa pra mim, muitos, né, que me acompanham há bastante tempo, sabem que a casa pra mim sempre foi um sonho. Então, desde que eu e Juliano, né, fiquemos juntos, foi sempre um sonho ali conquistar a casa. A gente, né, pra quem não sabe, a gente tá 8 anos junto, tá bom? Eu comecei a namorar com ele com 14 anos e ele tinha 17. Então, quando a gente começou a namorar. Então, bem novinha, né? Bem novinha. Mas, tipo, hoje em dia eu sei que eu tenho maturidade, que eu era bem nova quando eu comecei a namorar. Mas eu não me arrependo de nada, sabe? Não me arrependo de nada. Porque eu vejo que hoje em dia eu sou muito feliz, né? Pelas escolhas que eu fiz aí. Então a gente vai aprendendo, né? Mas eu já falo pra ele: faz do céu, meu irmão mais novo, tu aproveite. Não namora cedo. Porque na verdade, tipo, que nem ele vai fazer 13 anos, né? Meu irmão. Não, ele vai fazer 14, eu acho. Oh, Deus, é. Vai fazer 14, porque ele, acho que ele nasceu em 2010, meu irmão mais novo. Eu falo pra ele: homem. Né, tipo, espere pra namorar. Mas eu não me arrependo das escolhas que eu fiz, né? De onde eu tô hoje, não me arrependo, né? Mas a gente aconselha, né? É que nem quando eu aconselhava a gente que a gente tinha essa idade. A gente não achava que era o dono do mundo, né? Oh, Deus. Ai, Deus do céu. Só pra dar risada, né, gente? Então, ó. Ficou assim a minha produção por enquanto, né? Então, fiz uma peça. Gostei, porque eu cada pouco tinha que ficar arrumando, olhando. E eu vou ver se eu vou fazer alguma adaptação. Mas em si, depois que eu ponho o bico, ficou super bem, sabe? Eu tava com um pouco de medo, porque aqui, ó. Não, mas ele tá super assentado, né? Aqui, ó, eu vou ter que escorar pra trás. E aqui eu fiz dois pontos altos e uma correntinha. Eu tava pensando em pôr mais, tipo, duas correntinhas aqui. Talvez ainda coloque, sabe? Porque daí depois a outra peça é maior. Daí aqui no meio, como o barbante é mesclado, ele vai bucar, né? A tampa do vaso não, mas o tapete eu acho que é capaz de acontecer isso. Aí talvez eu coloque duas correntinhas aqui. Acho que sim. Mas eu gostei de produzir, já tô pensando em fazer, né, outra produção aí pra deixar na pronta entrega. Mas não essa semana, que essa semana eu tenho ainda mais 3 metas, que é essa produção, mais duas produção, que é duas encomendas. Então, tá assim, né, por enquanto. E agora eu vou me organizar pra organizar as coisas lá da pia e começar a janta, tá bom? Então, bora lá. Meninas, como que fica bonito aqui o céu aqui da pela janela, quando tá começando
A escurecer, olha. Que lindo que, tá, que ele fica. Ai, sou apaixonada, meninas, por quando amanhece e quando assim, né, escurece de tardezinho. Ai, eu acho muito lindo. Olha só. Tem vezes que chega a estar, sabe, um laranjado, um rosão, assim, coisa mais linda. Olha só. Olha só, meninas. Fui na nona, final de semana. E ela me deu essa geleia que ela fez, ó. É tipo uma geleia, né? Eu tô pensando em fazer. Ai, agora me esqueci o nome da fruta que ela fez. Ai, aquelas bolinhas que é grudado no caule. Ah, gente, eu sou muito ruim com o nome. Eu não me lembro o nome. Mas, ó. E daí ficou tipo, olha. Daí ela fez umas cuca, né? Muito boa. Aí eu tô pensando em fazer cuca, mas a massa da cuca ninho, sabe? E fazer tipo que nem um pãozinho assim, um, né? E pôr esse recheio aqui. Aí as outras fazer tipo com o caninho normal. Amanhã eu vou fazer. Aí eu vou mostrar pra vocês se vai dar certo, tá? Mas ó, aí eu tava congelado, eu tirei do congelador porque talvez eu ia fazer hoje de tarde. Eu falei, não, amanhã eu faço do meu dia, né? 9 e pouco eu paro de trabalhar e venho fazer, né? Então, ó. Daí vamos ver como que vai ficar. Fazer tipo que nem pão e pôr esse recheio no meio. E o outro eu faço que nem com o caninho, né? Então, daí eu dou pra sogra. E uns eu congelo também, porque dá muito a receita do caninho. Mas eu mostro pra vocês no próximo vídeo. Então já tá molinho, vou guardar na geladeira. E agora eu vou ter que guardar uma loucinha que tem aqui e já começar a janta. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Ah, menina, estou usando essa erva agora para fazer chimarrão. Ó, ela é sem açúcar. É de 1 quilo. Eu tô usando essa, sei lá, nem gosto dela. Like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. These times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Meninas, então agora eu vim encerrar o vídeo com vocês, que eu já vou liberar ele pra vocês, tá? A carne ainda tá fritando, tem mandioca também, e daí vou acabar de fazer, né, cozinhar. E, pra quem talvez vai ficar, nossa, mas a Giza jogou a primeira vez, né, que eu tomei, joguei fora. Porque senão fica muito forte, e é costume, não sei. A mãe faz assim, a sogra faz assim, o sogro também, e eu faço também. Então, aqui meu chimarrão, né, então, ó o potinho da comida do manda-chuva lá. Ele tá ali, deitadinho ali no chão. Então, vou estar tomando aqui o meu chimarrão e vou editar o vídeo pra vocês e liberar, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado, espero vocês no próximo vídeo. Um grande beijo e tchau!